Terminou o jogo de Barcelos entre Gil Vicente e Sporting. Um jogo que teve várias situações passivas de análise. Eu escolho falar apenas de uma, obviamente aquela que foi, eu diria, mais polémica, mais discutível. E já no final do jogo, um lance que envolveu Dumbiá e Lourenço na área do Sporting. Temos que ir por partes para tentar que percebam o que é que se passou aqui. Primeiro, o árbitro não se apercebe que há uma infração que, na nossa opinião, na minha opinião, existe de Dumbiá sobre Lourenço. O cotovelo esquerdo atingiu com esta zona a cara do jogador adversário do Barcelos, do Gil Vicente, dentro da área. Na minha opinião, o lance até era passível, além de pontapé de penalti, de cartão vermelho. Parece-me que houve, de facto, força excessiva. A bola está no solo, portanto, não está a ser disputada naquela zona. O braço pareceu-me desnecessário e a consequência foi evidente: o jogador ficou a sangrar da cara e lesionado. Mas, independentemente dessa ação ou não, o que importa é que o árbitro não viu o que aconteceu. O vídeo-árbitro, muito bem, chamou a atenção do árbitro para esse lance. No entanto, ao fazê-lo, disse também uma coisa muito importante: que esse lance tinha sido originado numa situação irregular de Kraev. Ou seja, o jogador que faz a assistência para Lourenço, Kraev, o seu colega de equipa, estava em posição de fora de jogo. O que quer dizer que o eventual pontapé de penalti que seria assinalado teria que ser anulado para ser o jogo recomeçado com fora de jogo. Portanto, em termos técnicos, tudo perfeito, tudo correto. Houve um primeiro momento de análise de não penalti, o VAR alerta para um possível penalti e depois disso percebe que há um fora de jogo na fase de construção dessa jogada. Tudo correto, o jogo tinha que recomeçar tecnicamente com pontapé livre indireto por fora de jogo, como recomeçou. Agora a parte mais discutível, que é a parte disciplinar. E esta sim deixou muitas dúvidas e é importante também ficar aqui o esclarecimento. Hugo Miguel, num primeiro momento, depois de ver as imagens, advertiu o jogador Dumbiá com o segundo cartão amarelo e expulsou-o. Portanto, considerou que aquele braço foi negligente. É uma decisão que aceita-se, obviamente, no limite máximo da negligência com a falta grosseira para vermelho. O Hugo entendeu que era passível de amarelo apenas e, portanto, agiu em conformidade. Ora, o que depois não se percebeu bem foi o motivo pelo qual decidiu anular essa ação disciplinar, chamando Dumbiá para o terreno de jogo. Podem ter acontecido várias situações aqui que nós não podemos, obviamente, atestar porque não estamos dentro daquele que foi o diálogo, dentro da dinâmica, da conversa que houve entre o videoarte e o árbitro, mas o que é certo é que, para nós, é muito claro que a reversão dessa decisão foi errada. O cartão tinha que se manter, fosse amarelo ou vermelho. E porquê? Porque os cartões que são anulados quando a jogada é anulada são aqueles que dizem respeito ao enquadramento da jogada. Ou seja, um jogador faz uma falta para ataque prometedor, a jogada é anulada, o amarelo que foi exibido é tirado. Um jogador faz uma falta de golo iminente, o vermelho que é mostrado é anulado porque a jogada foi anulada, mas tudo o que tem a ver com jogadas de impacto físico, com ações individuais dos jogadores, lances negligentes, antidesportivos ou condutas violentas ou faltas grosseiras, esses cartões mantêm-se sempre, mesmo que tecnicamente a jogada seja anulada. Portanto, neste caso, a melhor decisão seria punir o fora de jogo, que de facto existiu primeiro, e manter, no mínimo, o segundo cartão amarelo para o Dumbiá. Houve erro da equipa de arbitragem e fica assim explicado.